Esse vídeo contém produtos que Maria Clara e JP ajudaram a criar. Oi, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Então, eu sou a Maria Clara. E eu sou o JP e hoje a gente vai encontrar alguns poppets com as letras do alfabeto. Mas antes de começar esse vídeo, já deixa seu like, se inscreva no canal e bora lá! E a primeira letra do alfabeto é A! Among Us! Olha, Maria, um monte de Among Us. Ah, mas eles estão indo embora! Tchau! Tchau! B! Maria! Olha! Borboletas! Que lindas! Letra C! Cupcake! Carro! Olha, JP! Letra D! Olha! Um dinossauro de poppet! Dinossauro! Oh, que barulho é esse? Tá vindo lá do quarto, Maria. Vamos! João, eu acho que o barulho tá vindo daqui. É verdade, Maria. Vamos abrir pra ver o que tem dentro? Vamos! Deixa eu fechar. Letra E. É de exercício. Exercício. Pula corda é um ótimo exercício. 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 Letra F. Fidget toy. Olha quantos fidgets que tem aqui. F de Fidget Toys. Olha esse fidget toy, ele é um cubo infinito. Letra G. Guitarra. G de guitarra. Próxima letra, H. Hã? Que barulho é esse? Olha, um helicóptero. H de helicóptero. Tchau. E Instagram. Você segue a gente no Instagram? Você pode acompanhar todo o nosso dia lá. Letra J. De JP. Esse aqui tá bem cheiroso. Oh, que fofinho! E ele é cheiroso mesmo. Mas agora está na minha vez. K. Olha, Kit Kat. Não é a poppet, mas é de comer. Yummy! L. Lagosta. Letra M. M de Maria Clara. Vou pentear o cabelo dela. N. Número 9. Octógono. Em geometria, um octógono é um polígono com 8 lados iguais. Igual esse aqui, que tem 8 lados. P. Picolé. Q. Quadrado.
Agora eu vou tentar organizar as cores desse quadrado. Yay! Consegui! Uhul! R. Rinoceronte. Toma, Maria. Olha, é um rinoceronte! Maria, olha aquilo. Ai, acho melhor eu poupar outra letra. S! Simple Dimple! Esse aqui é meu Simple Dimple gigante. T. Tubo. Letra U! Uau! O de unicórnio! Nossa, que unicórnio gigante! É quase maior que eu! V. Ah, voz. Maria, é com você. Letra X. Xilofone! W! O que pode ser? Wafer! Meu favorito de morango! Mas eu não vou comer agora, porque eu vou almoçar primeiro. Bora lá, agora a gente tá na letra Y. YouTube! Que? Você não está inscrito no nosso canal do YouTube? Se inscreve! Agora vamos pro Z. Ué, mas não tá acontecendo nada. Zero, JP! Acabou o vídeo! Ah, agora eu entendi. Mas Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like, se inscreva no canal e beijinhos no coração. Tchau, tchau e até os próximos vídeos. Êêêê! Bom dia, turma! Bom dia, professor! Hoje nós vamos aprender as cores com balões. Mas, professor, a gente já sabe as cores. Sim, essa que você tá segurando é vermelha. Muito bem, Maria Clara, mas hoje vocês vão aprender em inglês e em espanhol. Em inglês, vermelho é red, em espanhol é rojo. Meu Deus! Ufa! Quase que eu tive um infarto. Pois bem, agora vamos aprender azul. Em espanhol se escreve do mesmo jeito, mas se pronuncia azul. E azul em inglês é... Parem de rir e prestem atenção, hein? Oh, não! Bom, continuando. Essa cor é... Amarelo! Acertaram, muito bem. Em inglês é yellow. Repitam. Yellow! Em espanhol, amarillo. De novo, coitado! Coitadinho do professor. Quem foi que fez isso? Foram vocês, não foram? Não, professor, não foi a gente. A gente é bem comportada, né, Maria? Sim! Tudo bem. Mas se isso acontecer de novo, vou colocar a turma inteira de castigo, hein? Vamos lá. Esse aqui é o rosa. Rosa em inglês se pronuncia pink. Poxa, misturou. Rosa em espanhol é rosa. Agora chega, está todo mundo de castigo. Mas por quê?
Vocês continuam estourando os meus balões. Não, nós não fizemos isso, professor. A gente tá bem quietinho aqui. Castigo. Mas por que, professor? Não merecemos, a gente tá aqui quietinha. Isso não é justo. Olha lá, professor, eu vi, tem uma pessoa fazendo isso. Ei, tô te vendo. Vai lá, professor, vai lá. Obrigado por avisar, meninas. Dessa vez ele fugiu, mas na próxima vamos pegá-lo. Então, agora temos o balão verde e você, Maria Clara, vai falar em inglês e a Toia em espanhol. Verde, green, verde, verde. Muito bem, meninas, parabéns. Então, a aula acabou. E quer saber? Eu mesmo vou estourar esse balão antes que aquele menininho venha e estoure. Não consegui. Ai, como é bom aprender coisas novas, né, Toia? É sim. E agora eu vou praticar ainda mais em casa pra aprender mais. É isso aí. Mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e beijinhos do coração. Tchau, tchau. E até os próximos vídeos. Vamos lá, Toia. Vamos. Maria, você chegou atrasada. É proibido chegar atrasado. Desculpa, professor. Agora vamos desenhar algumas formas. Alô? Oi, amiga, tudo bem? Como tá indo? Eu tô bem. Maria, você não pode conversar com a sua amiga no meio da aula. É proibido. Oh no! Desculpa, professor. Vamos lá, Maria, eu quero que você desenhe as 3 formas: círculo, quadrado e estrela. Claro, professor. Não, não, Maria, não faça isso! Ops! Desculpa, professor. Eu pedi pra você desenhar formas geométricas e não rabiscar os livros. É proibido! Obrigada. De nada, Maria. Pode começar a fazer seu exercício. Maria! É proibido jogar lixo no chão. Desculpa, professor. Hoje nós vamos aprender as expressões numéricas. Devemos seguir a seguinte ordem: parênteses, colchetes e chaves. Ai, me deu uma vontade de comer um sanduíche. Hã? Sanduíche? Professor, sanduíche? Então primeiro a gente calcula 15 menos 7. Oh no! Hã? Maria! Desculpa, professor.
Maria, não pode comer na sala de aula. É pra isso que existe recreio. Olha, professor! O sinal do recreio! Pronto, Maria, agora sim você pode comer seu lanche. Mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal e beijinhos no coração. Tchau, tchau e até os próximos vídeos. Vamos comer lanche, JP? Eu sou professor, Maria, não como lanche. Esse vídeo foi patrocinado pelos produtos Maria Clara e JP. Oi, JP, bom dia! Oi, tudo bem? Bom dia! Eu estou indo pra escola mais cedo porque hoje tem teste. Tudo bem, vai lá, bom teste pra você, tá bom? Obrigada, tchau! Tchau! Bom dia, professor! Bom dia, Maria. Hoje você vai fazer um teste dos 5 sentidos. Terminei, professor! Maria, sinto muito, você tirou 0. Oi, Maria, já chegou? Meu Deus! Não se preocupa, Maria Clara. Vem cá que eu vou te ensinar. O corpo humano é composto por 5 sentidos. Visão, olfato, paladar, audição e tato. E agora a gente vai aprender na prática, começando pelo tato. Primeiro objeto. Adivinhar. É um Poppet Cupcake! Acertou! Olha que lindo! Ui. Oi? Toma. Parece ser uma cestinha de piquenique. Ah não, Maria Clara, você deve estar vendo, né? Não é possível, ela tá pegando todas certas. Olha que cestinha linda! E também é da Maria Clara e JP! Nossa, é molengo! Eu acho que é uma slime. Parabéns, Maria, você usou o seu tato e acertou todas. Agora vamos usar o paladar. Maçã. Melancia. Presunto. Banana. A língua é o órgão responsável pelo paladar. E agora vamos testar o olfato. Vamos começar por esse aqui. Cheiroso. Mas eu acho que é shampoo ou condicionador. Olha, eu acertei! É um shampoo da Maria Clara e JP. Ai, é muito cheiroso. E esse aqui é o shampoo do JP. Muito cheiroso. Pasta de dente. Acertou! Tem cheiro de perfume. Acertei! Ai, que cheiroso. Ouvido, audição. Adivinha esse som, Maria? Um xilofone. Eu acho que é uma guitarra. Errou! Esse aqui é um ukulele. Próxima. Ai, eu esqueci o nome. 5, Não, 4, não é. 3, Não, eu sei qual é, mas eu não sei qual é. Não! Isso, qual é o nome disso, João? Foi embora da minha mente. Você não sabe, Maria Clara, é uma flauta. Ai, entrou agora, voltou.
Isso! E um sininho quer dizer que você tem que se inscrever no nosso canal e ativar os sininhos das notificações. Um cachorro. Que fofinho! Como você vai querendo ele late? Maria, pode tirar suas vendas que agora a gente vai testar a sua visão. E pra isso você vai resolver esse quebra-cabeça da Maria Clara e JP. Olha, João, parece ser tão legal. Nossa, tem várias peças. Parabéns, Maria. Agora você sabe os 5 sentidos. Muito obrigada, JP. É muito legal aprender coisas novas. E agora eu vou tirar a nota 10. Tchau, JP. Tchau, Maria. Oi, bom dia, professor. Eu estudei bastante e hoje eu tô aqui para recuperar minha nota. Bom dia, Maria. Muito bem. Aqui tá seu teste de novo. Paladar, audição, visão, olfato, tato. Deixa eu ver como é que você foi. Parabéns, Maria. Você tirou 10. Muito obrigada, professor. Tchau. Acorde cedo, nem cedo, nem cedo. Escove os dentes, seus dentes, seus dentes. Está na hora de ir pra escola. Let's go, let's go, let's go. Cadê o sapato, sapato, sapato? Põe o sapato, sapato, sapato. Está na hora de ir pra escola. Let's go, let's go, let's go. Cadê o casaco, casaco, casaco? Põe o casaco, casaco, casaco. Está na hora de ir pra escola. Let's go, let's go, let's go. Cadê mochila, mochila, mochila? Põe a mochila, mochila, mochila. Está na hora de ir pra escola. Let's go, let's go, let's go. Cadê o caderno, caderno, caderno? Pegue o caderno, caderno, caderno. Está na hora de ir pra escola. Let's go, let's go, let's go. Cadê o lanchinho, lanchinho, lanchinho? Pegue o lanchinho, lanchinho, lanchinho. Está na hora de ir pra escola. Let's go, let's go, let's go. Estamos prontos, sapato, casaco. Dever de casa, mochila, lancheira.